E lá vem de novo. Ali no mano a mano, meteu para as pernas, deu uma caneta, bateu cruzado. Essa ele disse pro Fred, é para você não reclamar mais de mim, Fred. Vou botar na sua cabeça para você fazer o gol. Não, e fez o gol agora, acabou de fazer o gol, pegou moral, pegou confiança. Agora o Neymar vai para cima e vai ser o inferno para a defesa do Panamá. Deu uma caneta, a caneta. Caneta entre as pernas. E fez pro Fred, ó, faz, não reclama de mim não.